Nós estamos começando o programa Verdade e Vida, o programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, preparado com muito carinho para abençoar o seu coração. Quero agradecer sua audiência, agradecer as igrejas e irmãs que têm apoiado em todo o território nacional este programa. Que Deus abençoe e recompense a todos vocês. Hoje eu quero tratar de um assunto extremamente intrigante, com uma pergunta: você é uma pessoa ansiosa? Eu vou basear esta mensagem em Filipenses capítulo 4, versos 6 a 9. Vamos ouvir a leitura deste texto. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Finalmente, irmãos, tudo o que é verdadeiro, tudo o que é respeitável, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. O que também aprendestes e recebestes e ouvistes e vistes em mim, isso praticai, e o Deus da paz será convosco. O apóstolo Paulo estava preso na cidade de Roma quando escreveu a sua carta à igreja de Filipos. E dentre os muitos assuntos que ele abordou nesta epístola, ele trata deste assunto da mais alta relevância para a nossa sociedade, que é lidar vitoriosamente com a questão da ansiedade. Você é uma pessoa ansiosa? Você fica antecipando os problemas e sofrendo por eles? Você é daquele tipo de gente que fica roendo as unhas? Daquele tipo de gente que o problema está lá do outro lado do Atlântico, você pensa que já está batendo na porta da sua casa? Hoje eu quero conversar com você sobre como você pode vencer a ansiedade. O apóstolo Paulo começa dizendo assim: não andeis ansiosos de coisa alguma. Talvez você pergunte, mas o que é ansiedade? Eu sei que eu sinto esse negócio, mas não sei o que é. Bom, ansiedade significa, na língua grega, foi escrito esse texto, é puxar em direção oposta, para estrangular. É tirar o oxigênio. É sufocar. As mãos ficam suadas, os joelhos meio trôpegos, você fica aflito, angustiado, não dorme direito, não come direito, ou come demais. E a ansiedade vai consumindo você, vai minando as suas forças, vai drenando as suas energias, vai desidratando você emocionalmente. O Senhor Jesus Cristo, quando tratou também deste assunto lá em Mateus 6, ele diz que essa ansiedade é inútil, totalmente inútil. Porque você, por mais ansioso que você fique, você não pode acrescentar um côvado, 45 centímetros, ao curso da sua vida. Mais do que isso, a ansiedade, conhecida como o mal do século, que atinge todas as faixas etárias, todos os estratos sociais, todos os credos religiosos, é prejudicial mesmo. Porque você não melhora o seu performance para enfrentar os problemas do amanhã ficando ansioso hoje. Até porque 70% dos assuntos que nos deixam ansiosos nunca vão acontecer. A gente sofre desnecessariamente. Mas se o problema vier a acontecer, você vai sofrer duas vezes e, ao enfrentar o problema, já não tem mais forças, porque você gastou todas as suas energias antecipadamente. Muito mais do que isso. Jesus Cristo disse que a ansiedade é um sinal de incredulidade.
Os gentios que não conhecem a Deus, disse Jesus, é que se preocupam com todas essas coisas, que comeremos, que beberemos, com que nos vestiremos. Vós deveis buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Sabe por que eu fico ansioso? É porque naquele momento eu duvido que Deus seja suficientemente poderoso e bom para cuidar da minha vida. É por isso que o apóstolo Paulo, neste texto lido, vai nos dar três dicas, eu diria, três remédios que você não vai achar na farmácia para curar você da ansiedade. E o primeiro remédio que Paulo nos mostra é: não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica com ações de graças. O primeiro remédio é você precisar aprender a orar corretamente. Há três tipos de oração que Paulo menciona aqui. É a adoração, que é a mesma palavra para oração, é uma palavra genérica. A petição e as ações de graças. Então você adora a Deus por quem Deus é, você pede a Deus porque Ele é seu Pai e você agradece a Deus por tudo quanto Ele tem feito na sua vida. Quando você reconhece a grandeza de Deus para adorá-lo, quando você tem reconhecimento de que Ele é seu Pai e você pode pedir a Ele, e quando você olha para tanta coisa boa que Deus já fez na sua vida e está fazendo, em vez de murmurar, você começa a agradecer. E isso livra você da ansiedade. O segundo remédio está aí no versículo 8, quando Paulo vai dizer o seguinte: finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isto que ocupe o vosso pensamento. Aqui está, na mente, o campo onde você será vitorioso ou derrotado. Se você entulhar a sua mente de coisas ruins, de coisas negativas, de pessimismo, de negativismo, tudo que você escuta vai entrando pelas janelas da sua alma e vão ali contaminando, poluindo o seu coração, a sua mente. E de repente você vai se tornando uma pessoa negativa, para baixo, com sentimento de fracasso, de derrota. Então pare de escutar os arautos do caos. Pare de escutar os agentes da derrota, do fracasso, do pessimismo. Comece a alimentar a sua mente com as promessas da palavra de Deus. Estude um pouco mais a sua Bíblia. Alimente-se mais com a palavra do Deus vivo. Na medida em que você for colocando a palavra, as promessas de Deus na sua mente, no seu coração, você vai vencendo a ansiedade que quer tomar de assalto a sua mente e o seu coração. Mas finalmente, Paulo diz que você vence a ansiedade com o terceiro remédio. Primeiro, orar corretamente. Segundo, pensar corretamente. Terceiro, agir corretamente. Porque o verso 9, Paulo diz assim: e o que também aprendestes, e recebestes, e ouvistes, e vistes em mim, isso também praticai. A Bíblia nos alerta para não sermos meros ouvintes, mas praticantes da palavra de Deus. Talvez o que você precisa fazer é colocar em prática aquilo que você já conhece: que Deus é bom, que Deus é fiel, que Ele nunca desampara aqueles que nele esperam, que Ele está com você todos os dias até a consumação dos séculos. Vai colocando isso em prática na sua vida. E de repente você vai perceber que você pode descansar nos braços de Deus, no cuidado do Pai, que Ele vela por você, que Ele socorre você, que Ele consola você, que Ele já escalou duas irmãs gêmeas para cuidarem de você ao longo da sua jornada. Bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E se o fim chegar aqui, você vai habitar na casa do Senhor para todo sempre. Então, não fique ansioso, não. Não fique ansiosa, não.
Põe esse fardo da ansiedade aos pés do Senhor Jesus. Ele tem cuidado de você. Você pode viver uma vida plena, maiúscula, feliz, abundante em Cristo Jesus, porque Ele veio para trazer vida e vida em abundância. Eu quero orar com vocês. Onde você está, então, ore comigo. Deus, eu quero te agradecer porque a tua palavra nos traz orientações seguras de como nós podemos vencer a ansiedade. E eu te peço que tu ajudes esta pessoa que está agora nos assistindo a vencer a ansiedade, orando corretamente, pensando corretamente e agindo corretamente. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. Pastor Rodrigo, que privilégio ter o irmão mais uma vez aqui. Pastor Hernandes, o privilégio é todo meu, principalmente quando nós podemos ouvir, né, uma mensagem como essa sobre algo que muitas vezes acomete o coração de todos nós, né? Como muitas vezes nós andamos ansiosos por aquilo que não deveríamos andar, né? É verdade. Como o próprio Mestre Jesus já havia percebido isso e já havia orientado, né, dessa maneira. E é exatamente isso que nós temos procurado fazer aqui no nosso programa Verdade e Vida. Auxiliar você a partir da sabedoria bíblica, a partir dos ensinamentos que vêm direto do nosso Criador, a partir da perspectiva do nosso Redentor, de forma que isso possa auxiliar você a viver a vida de forma plena aqui na história, que você possa ganhar a sensibilidade, sabedoria, discernimento, percebendo aquilo que Deus quer fazer em você e através de você. E isso vai trazer um alento ao seu coração, principalmente em dias difíceis como esses que nós temos vivido, e vai conseguir auxiliá-lo em meio à ansiedade, à angústia e às preocupações. Se você quer receber aí na sua casa essa mensagem que você ouviu aqui, basta você pegar o seu telefone agora e mandar um WhatsApp para a gente. O código de área é o 11 947 18 94 50. Você vai escrever lá VIDA e você vai receber na sua casa essa mensagem para você assistir de novo e compartilhar com aqueles que estão próximos de você, que você acha que seriam abençoados por essa palavra. Obrigado, pastor. Ansiedade é preocupação exagerada, pressa, angústia, medo. Ansiedade rouba sua alegria, tira sua paz, seu brilho, consome pouco a pouco a sua vida. Vivam sem preocupações na presença de Deus, pois Ele toma conta de vocês.